Oito em ponto está no ar e a retomada do crescimento econômico aquece o mercado imobiliário. Conforme dados da Associação Brasileira de Incorporadoras Imobiliárias, no último ano foram lançados 73 mil empreendimentos em todo o país. Esse número é quase 5% maior do que foi registrado em 2016. As vendas também voltaram a crescer. E sobre esse panorama, eu converso agora com o Leomar Foster, ele que é sócio fundador da ALZ Construtora. Bom dia, bem-vindo ao Oito em Ponto. Bom dia, Paulo. Leomar, esse mesmo panorama que a gente acompanha em nível nacional, é o que vocês percebem aqui na nossa região também? Sim, a ALZ vem crescendo bastante nesse último ano. A gente acabou lançando mais empreendimentos. Foi o melhor mês, ano de venda da ALZ. Então, a gente acredita que a retomada do crescimento vem acontecendo de maneira gradativa, né? E com isso, a gente tem novos lançamentos para esse ano, estando bastante otimista com a retomada do crescimento. Essa instabilidade que a gente teve política e econômica, principalmente esses últimos dois anos, refletiu bastante no setor imobiliário. Mas o programa dos empreendimentos Minha Casa Minha Vida acabaram agora gradativamente retomando essas vendas também, que é o foco bastante da construtora de vocês. Sim, o foco da ALZ é realmente no programa Minha Casa Minha Vida. E a instabilidade gera uma insegurança bastante grande, mas nesse último ano, principalmente no ano de 2017, a gente vê que os clientes têm um pouco mais de segurança para a aquisição da casa própria, né? Trazendo uma estabilidade no mercado. Eu acredito que como a crise chegou praticamente, não no final, mas sim no limite inferior, né? Isso passou com que o pessoal tivesse um pouco mais medo de perder o emprego e voltou a ter confiança em fazer investimentos ou comprar realmente a casa própria. Até que vocês perceberam nos dois empreendimentos que vocês lançaram recentemente, todas as unidades praticamente vendidas. Sim, todos os dois empreendimentos que a gente tem agora, as duas próximas entregas, né, estão 100% vendidos, né? E nós temos um outro lançamento também que lançamos faz 90 dias e estamos aí praticamente com 40% das unidades vendidas. Agora, Leomar, a gente tem esse ano um ano eleitoral, né? E há uma grande expectativa de que essa instabilidade volte, principalmente próximo das eleições, né? De que forma que vocês estão acompanhando esse cenário, que vocês veem esse cenário? Todo o planejamento da ALZ realmente está voltado para a gente concretizar esse planejamento até as eleições de outubro, né? Porque a gente tem uma instabilidade de não saber o que vai realmente acontecer após as eleições. Mas como a gente vem se planejando há bastante tempo para isso, a gente fez todo o planejamento para até as eleições a gente estar nos próximos quase 3 anos assegurados de obras para frente. A construtora está há 10 anos no mercado, o foco é Palhoça, né? Uma cidade que vem crescendo muito com relação a atraindo empresas de inovação, uma cidade que está bem localizada. Vocês têm expectativa de lançamento de 4 novos empreendimentos para os próximos anos, é isso? Sim, nós temos 4 empreendimentos praticamente em construção, né? Uhum. Vamos lançar agora em março, provavelmente, um dos maiores empreendimentos da ALZ, né? Que são um empreendimento de 220 unidades no bairro Pedra Branca, que dentro do plano Minha Casa Minha Vida. Então, com isso, a gente espera realmente estar consolidando a ALZ na Palhoça, que já é, hoje, nesses 10 anos, a confiança do mercado cresceu bastante. E acho que isso vai concretizar realmente a consolidar a empresa no mercado imobiliário da Palhoça, né? Leomar, claro que houve uma restrição de crédito imobiliário também, consequentemente isso refletiu nas vendas. Como que vocês têm acompanhado essa questão agora? O crédito está sendo retomado, as pessoas estão conseguindo financiar novamente os imóveis? Sim, principalmente os bancos privados hoje, eles criaram umas linhas de crédito bastante atrativas, né? Apesar que o nosso foco é Minha Casa Minha Vida, então a gente trabalha com o banco público, mas hoje a gente vê vários bancos com linhas de crédito muito atrativas, né? Então, retomada de crescimento, e sim, para o mercado imobiliário, isso quer dizer que tem que ter linhas de financiamento. Se não tiver financiamento, o mercado praticamente não consegue retomar. Nos imóveis de maior valor agregado, a gente vê que os bancos privados estão realmente agora buscando esse nicho de mercado. Com a baixa da taxa de juros, principalmente da Selic, se tornou atrativo os bancos privados virem para o mercado imobiliário, com a redução de taxa de juros também. E hoje investir em um imóvel é sempre um bom negócio, né? A gente fala que o imóvel é uma moeda forte, né? O imóvel dificilmente tu corre o risco de perder, né, investimento ou perder dinheiro, né?
gente costuma dizer que na pior das hipóteses ele vai se manter. Teu dinheiro perder capital, tu não vai perder. Mas a gente pode dizer que nos últimos anos, apesar da recessão do mercado, quem comprou teve uma valorização de 5% a 10% entre comprar na planta e receber o imóvel, no mínimo. Isso no decorrer de um ano. Então, nada rendeu tão bem ainda quanto o imóvel, comprando o imóvel na planta. Eu quero agradecer, então, o Leomar Foster pela participação aqui no 8 em Ponto. Desejar sucesso nesse novo ano que está chegando aí, já está quase batendo aí 2018, né? Boas vendas para vocês. Obrigado, Paulo.